A manteiga é um dos produtos lácteos mais utilizados e consumidos no Brasil. Ela pode ser encontrada em praticamente qualquer mercearia, em todas as regiões. A manteiga pode ser definida como produto obtido pela aglomeração mecânica da matéria gorda do leite, acrescida ou não de sal. É formada batendo-se o creme, que é obtido previamente através do desnatamento do leite. Seu uso é bastante diversificado, seja para o café da manhã, para ser passada no pão fresquinho, como ingrediente indispensável em bolos e tortas, ou até para dourar os condimentos na culinária. É bastante vantajoso para os laticínios padronizarem o leite a ser utilizado para os diversos produtos fabricados. Com a matéria gorda obtida, são fabricados diversos produtos, como a manteiga, aumentando a rentabilidade do laticínio. Vamos conhecer o processo de produção da manteiga. Os equipamentos indispensáveis para a produção de manteiga são a desnatadeira, a batedeira e uma pasteurizadora. A desnatadeira normalmente é acoplada ao pasteurizador de placas, um equipamento indispensável a qualquer laticínio. A batedeira é constituída de um cilindro colocado na posição horizontal. Ela é dotada de uma abertura na parte central para a entrada de creme e a saída da manteiga. Esta abertura deve possuir um sistema de vedação eficiente para que não escorra material. Internamente, ele tende a apresentar anteparos para aumentar a eficiência da bateção. Na parte inferior é acoplado um registro para a saída do leitelho e da água de lavagem do creme. É fundamental a existência de um visor para o colaborador verificar o ponto da massa durante a bateção. Quando ligado, este cilindro pode girar a duas velocidades. A primeira de bateção a 45 rotações por minuto, e a outra, mais baixa, normalmente a metade, para a fase de limpeza do creme. Esta batedeira pode ser acoplada a um motor de aço inoxidável para conectá-la, por meio de encanamento, a uma embaladora automática. Os ingredientes necessários para a fabricação da manteiga são: creme retirado da matéria gorda do leite, fermento lático opcional, sal e água para lavagem.